Fazer 2 partidas, 1 ou 2. Tá, galera? Então eu tô aqui com essa bi do Halloween. Do Halloween. A Bijonina. Que tem uma Nita. E uma Pam. O único dos brawlers que eu vi até agora foi a Nita, Pam, Spike, Mortis e Pooh. Tem aqui um Mortis. Vou ficar aqui esperando pra se alguém vier. Eu pego e mato. Matei essa Pam. Já é combate. Spike. Preciso ativar meu super. Ai. Fiquei em segundo lugar. Jogo aqui outra partida. Eu tô economizando aqui um monte de caixa pra eu fazer um vídeo de eu abrindo as caixas. Tá? Aqui eu vou matar esse Dyna. Ai, perdi pro Dyna. Primeira partida. Esquadro. Sim. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Outros dias eu gravo mais vídeos, tararau, porque não deu pra eu gravar esses vídeos sério, de verdade. Então, desculpa. Outro dia eu gravo mais aí, tá? Então, o vídeo vai ficando por aqui. Fui! Tchau!